Salve, meu nome é Elmo e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a como melhorar a qualidade da sua webcam para que você consiga realizar suas lives ou gravações de vídeo pelo OBS Studio. Vale lembrar que eu estou utilizando apenas uma lâmpada de teto, por isso que abaixo dos meus olhos está esse um pouco escuro e isso acaba atrapalhando um pouco. Eu recomendo que, se você tiver um pouco de condições, que você compre um softbox para que você coloque na sua frente, para que seu rosto fique preenchido. Esse método vai melhorar bastante, como vocês podem ver, mas também não é um método milagroso, porque todo webcam precisa de iluminação. Mas vamos ao passo a passo. Como vocês podem observar, a minha webcam, ela sem nada, ela fica com essa qualidade que vocês estão vendo no vídeo. Como eu disse, eu tenho apenas uma lâmpada de teto e mais nada, é a única iluminação que eu tenho. Então ela fica assim. Como é que a gente melhora? Você vai clicar em cima da sua webcam. E aqui em filtros, vocês podem observar que eu tenho um LUT. O LUT é um filtro com um conjunto de cores que eu quero dar destaque. Por exemplo, essa cor azul do quadro, eu pego ela e dou um destaque nessa cor em específico, ou nessa luzinha do LED. Com o LUT aplicado, ela vai ficar dessa forma. Mas ainda fica muito escuro e fica muito zoado. Caso vocês queiram utilizar o LUT que eu utilizo, eu vou estar deixando ele para download aí abaixo, mas os LUTs é bom você fazer um para você mesmo, porque dependendo do cenário, ele acaba não funcionando perfeitamente. Então, para esse vídeo eu vou deixar o LUT desativado. Você vai clicar em cima da sua webcam e vai vir em propriedade. Você vai jogar essa tela para o lado. Aqui a gente já vem em configurar vídeo. Ele vai abrir essa outra caixa aqui. Aqui tem algumas coisas interessantes para a gente fazer. A primeira é o brilho. Eu geralmente gosto de utilizar ele por volta dos 30 a 40. Vocês podem ver que já deu uma diferença enorme. Só evite de colocar o brilho muito alto assim, ó, que a imagem vai ficar muito branca e fica ruim da pessoa que está assistindo observar os detalhes. Então coloque por volta dos 30. 30 está um valor agradável. Em contraste, você pode dar um destaque nas cores da sua imagem. Por exemplo, o padrão está 38, mas eu poderia subir um pouco mais ou descer um pouquinho mais. Eu acho que para mim 38 tá um valor legal. Tem a saturação também, que é bem legal para você dar um destaque ainda maior nas cores. Ele tá 53, mas se você subir um pouquinho, ele acaba mexendo um pouco na cor da sua pele. Porém, ele deixa as cores tanto do microfone quanto dali dos quadros mais viva. Então tome cuidado ao usar essa opção. 60 ficou um valor legal. Ó, vocês podem ver que já ficou uma qualidade muito boa no webcam. Você também pode mexer na proporção de branco, você pode desabilitar e mexer nela por aqui. Eu não recomendo, eu recomendo que você deixe ela automática. Aqui no ganho, você pode aumentar ele. Por exemplo, ele vem com um padrão de 50. Se você aumentar muito, a imagem vai ficar, a minha parede branca, ela vai estourar, ela vai ficar muito branca. E isso acaba desagradando alguns usuários que estão querendo relaxar um pouco as vistas, porque a cor branca, meu Deus, no celular ou no computador reflete muito. Então você pode aumentar, se o seu cenário for com parede escura, você pode usar essa opção aqui, olha. Dependendo de cada caso, talvez compense. Aqui para mim, 60 ficou um valor legal, só que 50 também tá um valor, mas está um pouco escuro a imagem ainda. Por mais que a gente mexeu lá no brilho, a gente precisa mexer no ganho. Então vamos colocar 57 por causa da parede, para não ficar muito muito claro a parede. Mais uma vez, se você tiver com softbox ou alguma iluminação na sua frente, vai ficar muito melhor o resultado. Vocês estão vendo na imagem que eu acabei de tirar, só tem apenas uma lâmpada do teto, que é bem pequenininha. Aqui em controle de câmera, a gente tem algumas opções. Por exemplo, se você sofre com foco, você faz o foco, a webcam perde o foco toda hora a você fazer sua live gravação, você pode desmarcar essa opção e alterar o foco manualmente aqui, ó. Que daí ela não vai desfocar mais. Em contrapartida, se você quiser mostrar alguma coisa, ela não vai focar na sua mão, tá? Ela vai continuar focando em você mesmo. Essa diferença de cor que acaba acontecendo é por causa daquela, como é que fala, que a gente deixou em automático aqui essa compensação de luz aqui, ó, proporção de branco. Aí ele tenta adaptar
a qualidade da iluminação para deixar bem melhor. Por padrão, eu só mexo nisso e aqui a gente pode dar um ok. Vocês podem observar que a qualidade ficou muito boa e eu nem estou utilizando o LUT. Para o resultado que estava no final, que vocês viram, que eu estou colocando aqui ao lado, em comparação com essa daqui, você já tem mais ou menos uma noção de como a nossa qualidade, uma simples configuração já resolveu muita coisa. Se você quiser algum outro vídeo, você pode estar comentando aqui abaixo. E não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com algum amigo seu. E nos vemos no próximo vídeo.